Apoio Autoelétrica Bom Jesus. Em Mirassol do Oeste agora tem segurança Anjos da Guarda, segurança patrimonial, escorta armada, segurança para os seus eventos em geral. Fale com o nosso amigo Jefon no fone 9-9602-0587. Segurança Anjos da Guarda. Fale com o nosso amigo Jefão. Vem para a Droga Misa. Sua saúde merece o melhor. Rua 4, Mirassol do Oeste. Muito bom dia, delegacia de Polícia Civil. Mas vamos contar um caso, não de Mirassol do Oeste. Aqui é só uma fachada, né? Primeiramente, quero desejar a todos uma ótima quarta-feira de cinza. O que nós vamos contar aconteceu no final de semana passado. E a gente esperando o que estava acontecendo desenrolar. Gente, são dois fatos que vai deixar você abismado, de boca aberta, do que vem acontecendo, né? De um lado, primeiro fato, depois, na sequência, um fato também que a gente fica triste e perde as esperanças. Mas deixa eu contar para você, breve, até você assistir toda a matéria. Um jovem, ele matou um pai. Em Rondônia, ele pegou, vinha já desentendendo com o pai várias vezes e atingiu o pai com vários golpes de pau na cabeça do pai e matou o pai e fugiu do local. A polícia rapidamente fez buscas e mais buscas e conseguiu encontrar ele numa região rural ali no estado de Rondônia, prendeu e ele conta a história como é que foi, mas pasmem. Foi levado para a delegacia. E lá foi ouvido e solto. É isso mesmo. Ele matou o pai, foi ouvido e foi solto pela justiça. Olha essa história. Agora está chegando aqui em uma propriedade onde nossa equipe segue acompanhando aqui a viatura da Polícia Militar, que segue informações aí sobre o paradeiro desse acusado de ter matado o próprio pai na zona rural do distrito de Extrema, pessoal. Será que é aqui que o cara foi localizado? A polícia militar chegou aqui na propriedade aqui, onde o cidadão acabou de ser preso aqui na fazenda, né? No fundo de área, essa fazenda aqui na zona rural do distrito de Vista Alegre do Abunã. Por que você matou o seu pai lá, cara? Tem dia que não deixava dormir, né? Ele não deixava você dormir? Ele não deixava dormir aí. E aí, o que aconteceu? Conta pra gente aí. Aí eu saí, né? De três palavras nele, né? Você bateu na cabeça dele ainda? E depois você atirou? Não, atirei não. Mas a perícia disse que a perícia encontrou perfuração na cabeça dele, uma perfuração de entrada e saída na cabeça dele, com arma calibre 20. Você não se lembra de ter deixado a arma em cima da cama lá? Então, no caso, você matou ele com a paulada. Foi. Aí, como é que aconteceu isso aí? Foi que horas, mais ou menos? Aí, daí, eu peguei a canoa, né? Aí, desci. Aí, vim pra esse lado aqui. Você desceu pelo Rio Azul? Foi. Chegou aqui quando, aqui? Cheguei aqui, ó. Foi hoje, né? Agora. Mas, e aí, cara? Você se arrepende aí de ter matado seu pai? Como que é? Faz tempo que você tava convivendo com ele lá? Como que é? Fala pra gente aí. Não se arrepende, não. Ele me abandonou meio pequenininho, né? A miudinho. Me abandonou meio pequeno. Ele não gostava de mim, né? Ele não gostava de você? Não, gostava de mim, não. Há quanto tempo você estava morando com ele ali na fazenda lá? Ah, não sei, só que eu estava muito dia ali já. Você chegou a mandar áudio para o seu irmão? Mandei um áudio. Mandou um áudio? Mandei um áudio. É, a gente teve acesso a esse áudio aí. Você falou que tinha matado ele, ele estava. Mas então, no caso, você desconhece a questão da arma? Meu Deus, não. Tinha arma na casa lá? Tinha. Que arma que tinha na casa 24. Lá? 24. 24? Costumava usar ela? Costumava usar ela? Santa passava, cara. É, né? Diz uma coisa, estavam falando que você já havia puxado arma pro teu pai lá, é verdade? É? Vocês discutiam muito? Pode acreditar, não discutia. Então você não se arrepende de ter matado seu pai? Né? Sobre a questão do remédio controlado, o pessoal falava que você tomava remédio, estava se recusando a tomar remédio, é verdade isso aí? Até que ponto não, é verdade? Eu tomava remédio, eu tomava. Que remédio você tomava? Prednisona, não. Prednisona. Sim, e outra. Você estava tomando seus remédios certinho? Tava? Eu queria tomar, só que eu não tomasse direto, né? No momento que você matou seu pai lá, você acha que estava sob efeito do medicamento ou estava sem medicamento? Quando você matou seu pai lá, você acha que teve influência da falta do medicamento ou você estava tranquilo? Tá, aqui. Como é que é o teu nome? Claudio Espírito Silva. Como? Claudio Wilson. Qual a sua idade?
Esse cara matou o pai dele aí há 2 dias, foi preso no início da tarde deste sábado, por volta aí de meio-dia e pouquinho. Quando chegou na delegacia do distrito de Extrema, ele foi preso pela Polícia Militar de Vista Alegre do Abunã. Quando ele chegou na delegacia, constatou-se que já havia passado o flagrante. E como não havia prisão preventiva decretada, a própria Polícia Militar foi obrigada a soltar, a liberar esse homem que foi detido aí, acusado, confesso, de ter matado o próprio pai em uma propriedade rural do distrito de Extrema, né? Esse caso tem sido noticiado amplamente. Você vem acompanhando e agora essa atualização. Acabou de sair a notícia que ele foi preso e agora saiu a notícia de que ele já está solto, andando pelas ruas do distrito de Extrema, e a situação é essa. A própria Polícia Militar foi obrigada a liberar ele porque já havia passado o flagrante e também não havia prisão preventiva decretada para mantê-lo o mesmo atrás das grades, né? Então, é um homem que aparentemente tem problemas sérios psiquiátricos, né? E que precisa, obviamente, de um local que seja adequado, né, para mantê-lo, porque no meio da sociedade, obviamente, que é um perigo. Agora, a gente segue acompanhando esse caso para saber o desenrolar, né? Se a família vai aparecer, se a família vai levá-lo para outro local ou se será expedido aí uma prisão preventiva em desfavor do preso. Está muito arrependido. Não está arrependido. E aí, gente? O que fazer? Acreditar em quem? Quem podemos agarrar? Mata o pai e é solto pela justiça. Deixe seu comentário aí.